Nesse vídeo, nós vamos mostrar para você duas comidas de rua que fazem muito sucesso em Belém. Você vai conhecer. Bom, a gente quer apresentar o vatapá e o tacacá servido na rua, como esse aqui. Uma delícia, e em Belém isso é referência. Eu convido você a se inscrever no canal, aperte no sininho para receber as nossas atualizações. E lembro, o canal tem o objetivo de estimular o turismo na Amazônia e agora também a gastronomia. Bom, agora, e a gente veio aqui nesse final de tarde, aqui a Avenida Nazaré, uma artéria muito importante em Belém, onde o fluxo aqui acontece, como agora, por exemplo, próximo de 18 horas, muito trânsito, muito intenso. Mas aqui o que é tradicional, por exemplo, entre os pontos alternativos, essa barraca de venda de tacacá e vatapá da Dona Maria. Então, assim, para a população local, isso é algo tradicional, né? Porque isso é muito comum aqui. As cadeiras ficam muito próximas da parede e não atrapalha em nada o fluxo de pessoas que passa pela calçada. E é uma tradição em Belém. Agora, o que está sendo já uma outra tradição é o turista também procurar esse tipo de serviço. Como falou, as pessoas falam por aqui, hoje o turista automaticamente se vê interessado porque, ao pesquisar na internet, descobre que o tacacá é talvez a principal comida típica de Belém, mas também o vatapá, embora exista em outros lugares do Brasil, mas aqui em Belém tem um gosto todo especial. Então, vamos conhecer um pouco mais essa iguaria que é referência na capital do estado do Pará. Bom, os paraenses, eles geralmente tomam tacacá, independente de estar calor ou frio, é da nossa cultura mesmo. E assim, o tacacá da Dona Maria, para mim é o melhor de Belém. E assim, desde que eu estudava no Marista, eu já tomava esse tacacá. E agora com meu filho aqui também, eu aproveito para sempre também estar tomando, porque na minha opinião, não tem tacacá melhor. Tá? Tem vários tacacás na cidade, muito bons, mas para mim esse é o melhor. E essa tradição na rua e tal, como é que veio isso? Muito boa, assim, tradição é tradição, né? Então, por exemplo, já tem outros lugares que tem tacacá já mais elitizados, dentro de um espaço climatizado, mas o tacacá na rua é imbatível. Todo mundo tem um ritmo para tomar tacacá, né? Eu costumo tomar e suar. Isso é cada organismo, acho que reage de uma maneira diferente. Eu costumo suar, só que como está no final da tarde, talvez a suadeira aconteça muito menos. Esse é o tradicional tacacá de Belém, né? É gostoso demais. Para quem nada, eu vejo algumas pessoas de fora que se reclamam da goma, que ela tem uma aparência esquisita, mas ela é o tempero, né? E o tucupi, que dá o sabor todo especial. Maravilha, bom demais. E a gente agora em agosto, a gente vai fazer 45 anos, se a mamãe estivesse viva, né? Tenta, eles gostam, né? É, pessoal, curiosidade, veio de outros estados. Entendeu? E eu até me surpreendo que 90% dos turistas estão tomando tudo, até mais do que as pessoas que estão acostumadas a tomar todo dia, né? Gostam. Porque antigamente eles tinham tomavam um pouquinho e gostavam da goma. É, não, mas hoje já a gente procura explicar, procura conversar. Entendeu? Não, nem sempre, porque eles, é mais a curiosidade de um sabor, ver como é que é, entendeu? Mas assim, esse negócio de
Alguns perguntam, né? Quer saber de onde surgiu algumas coisas. Porque cada paraense tem uma versão do tacacá, né? Vendo? Cada um tem a sua história. Um diz que é de uma coisa, diz outra, né? Então, é como todo lugar no país, é a mesma coisa, né?